Bom dia, alunos. Bom dia, professora. Bom dia, professora. Bom, hoje vou começar preenchendo alguns dados de vocês. A escola está atualizando endereços, algumas informações pessoais de cada aluno. Preencher formulário. Que chatice. Preencher formulário, professora. Não é coisa difícil não, né? Então eu vou passar um de cada vez, vocês vão falando e eu vou preenchendo aqui. Vou fazer as perguntinhas e vocês vão respondendo e eu vou atualizando o cadastro de vocês. Vamos lá, deixa eu ver. Então, professora, começa comigo, já que é pra preencher comigo. Sabia que ela ia ser a primeira a pedir pra começar tudo, ela quer ser a primeira. Ok, pode ser você, Bruna, vamos lá. Nome do seu pai e da sua mãe completo. O nome do meu pai é Rodolfo Ferraz Ferrari de Guzmoni. O nome da minha mãe, professora, é Rebeca Ferraz Ferrari de Guzmões. Profissão do seu pai? Meu pai, professor, ele é engenheiro. Tem irmãos? Eu tenho um irmão, professor, e o nome dele é Dr. Otávio. Uau, você tem um irmão doutor? Não, professor, ele ainda não é médico, é que ele vai ser no futuro, então a gente já chama ele de Dr. Otávio. Eu nasci na Espanha, professora, mas bem bebezinha eu vim morar no Brasil. Atualmente moro num condomínio fechado em Alphaville com meus pais. Aliás, no melhor condomínio fechado que existe no Brasil, professora. Próximo aluno, você, Jaciara. Bom, professora, o nome do meu pai é João das Dores Feitosa da Silva. O nome da minha mãe é Jucinelsa Maria Feitosa Bezerra da Silva também, né? Porque como ela casou com meu pai. A profissão da minha mãe, professora, ela é empregada doméstica, com muito orgulho. Tenho 7 irmãos. 7 irmãos, professora, comigo, né? Então já sabe como que a luta é em casa. Professora, agora o nome dos meus irmãos eu precisei anotar aqui, porque eu não ia lembrar de cabeça, porque são tantos. Eu vou ler pra senhora aqui, tá, professora? A senhora vai anotando aí na minha ficha. Jucinelso, que é meu irmão mais velho. A Jurlane, que fica perto do Jucinelso também, que são mais velhos. Tem a Josineide, que é do meio. Tem a Josefa, que é uma das mais novas. Tem o Genivaldo. Ah, esse meu irmão Genivaldo, ele é turrão. Também é do meio. E tem a Geizinha. A Geizinha, acho que é a irmã que eu mais gosto, porque ela é mais novinha. Ela tá com 7 anos. E tem eu que sou a Jussiara, professora. Esses são os meus irmãos. Minha mãe lá em casa escolheu tudo com J, que é mais fácil, né? A sequência, porque minha avó também era assim. Minha avó era tudo com S, S, tudo com S. Aí depois, meus tios e minha mãe também pegou essa. Minha avó era Silene, Silvanira, Silvana, Silvaneide, Silvia. E tinha os outros, né? Que eu nem me lembro mais, professora. Professora, o nome da cidade que eu nasci foi em Nega de Pitibiriba. Nega de Pitibiriba? Olha a cidade que ela nasceu, eu nunca nem ouvi falar nessa cidade, olha cada coisa. Prontinho, terminamos o cadastro com sucesso, já está lá, faltou um minutinho pro intervalo. Quem trouxe o lanche que eu solicitei na última aula pra gente lanchar todo mundo aqui na sala, pra não precisar sair lá pra fora? Sim, professora, eu trouxe o meu lanche. Eba, professora, a melhor hora do dia. Eu trouxe o meu lanchinho, professora. Que bom. Tô vendo que algumas pessoas não trouxeram. Trouxe um pãozinho, trouxe essa bolacha aqui com muito custo,
pra beber, professora. Opa, minha sacola. Guarda ela, porque ela vai voltar pra casa. Eu trouxe pra beber um pouquinho de leite, professora, que o suco lá em casa acabou. Aí eu trouxe esse pouquinho de leite pra mim não comer o pão a seco. Meu pãozinho, professora, tá bem quentinho ainda, ó. Minha mãe conseguia comprar hoje cedinho pra mim lá na venda do seu Mané. A maioria trouxe, mas tem algumas pessoas que não trouxeram. Quem não trouxe lanche, levanta o dedo. E quem trouxe bastante lanche, divida com quem não trouxe. Ah, professora, a senhora me desculpe, mas eu não vou dividir o meu lanche com ninguém. Professora, se a senhora quiser, eu posso dividir o meu lanche com quem quiser aí. Ó, tem a bolacha, ó, ela não tem recheio, mas é muito saborosa. E tem meu pãozinho, professora. Se a senhora quiser, eu divido até com a senhora. A senhora aceita um pedaço do meu pãozinho? Ele tá bem, bem saboroso. Eu vou até experimentar pra senhora ver que eu não tô mentindo. Parabéns, Jaciara. Ela trouxe pouco e vai dividir o lanche dela. Bruna trouxe um exagero de lanche e não quer dividir. Nossa, Bruninha, cuidado pra você não comer todo esse lanche aí, te dá uma dor de barriga. É ruim, hein, te dar dor de barriga, é ruim. Você só tá falando isso porque você não trouxe e eu trouxe. Não vai me dar nada. São todos produtos sem glúten, todos bem especiais, só para mim. Então não vai me dar nada. Sim, Jaciara, seu pão está com a cara ótima. Vou aceitar um pedacinho, sim, bem pequeno. A Jaciara ofereceu pão para a professora. Até parece que a professora vai aceitar pão. Aqui, professora. Muito obrigada. Eu não acredito que a professora aceitou o pão dela. Ô, professora, será que aceita uma bolachinha de chocolate? Ou uma Nutella que é de chocolate também? Não, não, não. Obrigada. Eu não gosto muito de bolacha de chocolate. Atenção, alunos. A semana que vem iremos fazer um baile aqui na escola. Quero que vocês venham bem arrumados, vestidos novos, todo mundo bem arrumado. Por quê? Iremos eleger um rei e a rainha do baile. Vai ser um baile para arrecadar fundos para a escola. Então vai ser muito legal, espero que todos vocês participem. Ah, professora, baile na escola, roupa nova. Ih, professora, sei não pra mim, eu acho que não dá pra vir não, professora, porque eu não tenho vestido, eu não tenho nem roupa nova, professora, era pra isso. Eu não sei se eu vou conseguir vir não, professora. Um baile, professora, na escola? Ai, tudo! Com certeza, eu que vou ganhar. Se eu fosse você, eu viria sim, independente de roupa nova ou não. Por quê? Vai ter comes e bebes, vai ter muita coisa legal nesse baile. Vai ter coisa pra comer, professora? Ah, professora, a senhora não falou desse detalhe aí não. Ah, professora, então eu vou dar um jeito aí de vir nesse baile aí da escola, professora. Tendo que comer, ixi. A senhora sabe o que vão servir de cardápio, professora? Eu não acredito que ela só vai vir pro baile por causa dos comes e bebes. Tem que ser Jaciara mesmo, pois eu vou vir com foco, coroa na minha cabeça. Tudo ela acha que vai ganhar. Você acha que só vai ter você de menina bonita na escola, arrumada? Ah, tá. A rainha do baile é você, Bruna. Ai, professora, eu acho que eu não tô me sentindo muito bem. Falei, Riquinha, que ia dar mal-estar. É, não quis dividir. Professora, eu acho que eu preciso ir ao banheiro urgente, professora, com licença.
Bom, alunos, a aula chegou ao fim. Quero ver vocês a semana que vem no baile da escola, hein? Quero ver todos. E quem sabe alguém da nossa sala ganha, né? Como rainha. Seria muito legal, né? Baile. Nem sonho com isso, em ganhar nada, nem concurso, nada. Até parece que alguém um dia me escolher pra alguma coisa.